Fala rapaziada, mais um vídeo começando aqui no canal da Soul Hardz. E hoje, galera, nós vamos dar mais um rolezinho na nossa 4-8, cara. Tô com muita saudade de andar nessa moto. Vamos dar um rolezinho aqui por Itajaí, passar por algumas praias daqui. A moto é animal de andar. Quem ainda não viu o teste completo dela, os pontos positivos e os pontos negativos, pode acessar os cards que eu vou deixar aqui em cima e confere também os outros vídeos dessa nave. Lembrando para vocês, a moto ainda está disponível, tá certo, galera? Mas antes de começar esse vídeo, já peço a vocês que sigam a gente no Instagram. O Instagram nosso tá na descrição desse vídeo. E é claro, cara, deixem aquele like para ajudar o nosso canal e se inscrevam também, ativem os sininhos aí para não perder nenhuma notificação. Agora, sem muita demora, bora para cima da nave. Olha só a cor, que linda. Essa cor aqui, galera, é original, tá? É o Hard Candy, ó. Original da Harley. Bora. Bora abastecer a máquina e dar um rolezão. Deu cerca de 7 litros. Deu 4, sim, não. É, cerca de 7 litros. Então a gente tá com o tanque cheio. Ela tava esgotada, esgotada. Eu achei que não ia dar nem pra chegar no posto. Tinha zero de gasolina. Esse aqui é o foda, né, cara? A moto é animal, é animal. É uma das motos mais massas de andar. Só que o tanque realmente incomoda um pouco. Me incomoda, né? Pode ser que tem gente que não vai se incomodar nunca, vai ser tranquilo. Mas pra mim, acaba me incomodando. Valeu, brigadão. Muito massa, bicho. Caralho. Essa moto aqui é irada, velho. Vamos dar um rolezinho ali nas praias de Itajaí pra vocês darem uma olhadinha, quem não é daqui, né? É um trajetinho curto, mas é um trajetinho bacana. E outro dia a gente faz um outro rolê com uma outra moto ali, passando em alguns outros pontos aqui da cidade. Pra gente não deixar o canal sem vídeo também, né? Fazia tempo que a gente não gravava alguma moto rodando. E pra mim os vídeos mais legais são em cima da moto, cara. Não tem. O mais legal que tem é... Ah, vamos pelo centro. Isso aqui é aquele mesmo trajeto que eu fiz com a PCX. Com a PCX não, com a NMAX. Só que de rally é bem mais massa, né, cara, que com a NMAX. Então vamos lá passar aqui pelo centro de Itajaí e dar um rolezinho. Vocês acompanham aí a gente. Não vou ficar falando muito pra não estragar o vídeo. Cara, essa 4-8, a diferença da Iron de motor é bem grande. É bem grande mesmo. Cara, a moto é bem mais divertida de andar no sentido de mais forte. Por exemplo, eu dou mão e ela já tá pronta para ir. A 883 ela vai também, mas parece que ela vai um pouquinho mais fraca. Essa aqui não, essa daqui tu dá a mão, ó, e ela já quer pular. Ela já é bem mais esperta. E isso é muito legal, porque cada acelerada que tu dá mais forte, tu dá uma risada. Então, cara, os caras querem uma moto divertida. Nossa senhora, é muito divertida, é muito massa. Só quem pilotou sabe, né, cara? Tem que pilotar pra... Quando começa a pilotar, tu esquece os pontos negativos da moto. Tu esquece o tanque pequeno, tu esquece a suspensão mais dura. Esquece tudo, a moto fica muito massa. E o ronco, né? Ó, é forte, cara. Ó, uma acelerada já deu 80. Segunda também, a moto tá sempre na mão, ó. Acelerei, ela vai. Ela é forte, cara. É, porra, é legal pra caramba. Dá umas brincadas aí nas estradas. Legal pra caramba, bicho. Legal pra caramba.
é o seguinte, né? Onde passa chama atenção, né, cara? Não tem como tu andar sem chamar atenção. Se o cara quer descrição, quer andar sem ser notado, esquece. Aliás, esquece qualquer Harley, né, cara? Qualquer uma vai chamar atenção. Mas essa aqui em especial, velho, olha, é animal. Ah, aqui é as praias de Itajaí, ó. Galera aí de fora, tem bastante seguidor nosso que eu sei que é de São Paulo, Minas, é mais pro norte também, ó. Então tem bastante praia aqui. Litoralzinho bem massa. Aqui a galera surfa muito. E é uma estrada bem gostosa de andar, ó. Ó, raspou a pedaleira. Ela raspa a pedaleira bem fácil, cara. Tem que ficar ligado. Bem mais legal do que PCX esse trajeto, hein? Mais um trechinho aqui de praia. Olha aí, ó. Só não dá pra parar aqui porque, né, não tem nem estacionamento aqui. E onde tinha estacionamento eles tiraram, é, virou ciclofaixa, o que eu acho muito bom, porque eu ando de bicicleta e, cara, era difícil ali na época que tinha estacionamento. Era bem fácil de acontecer acidente, pessoal de carro não respeitava, de moto também não, então ficou bem melhor agora com ciclofaixa. Vamos pegar um trecho de subida aqui, o mesmo trecho que eu peguei com a NMAX. Eu já falei PCX, né? Vocês vão ver que animal que é uma subidinha com ela. A moto grita, velho, na subida. E outra, ela anda, tá? Anda pra caramba. Olha lá. Trajetinho de subida. Cento e dez, ela corta o giro. Segunda marcha, né? De primeira corta 80. Mas é, só que assim, ó, parece uma naked, cara. Tu acelera e ela tá. Então, quer dizer, ó, a moto é uma custom, mas a performance não é de custom. Se botar ela do lado da Vulcan S, eu posso estar enganado, mas eu acho que ela anda bem mais que a Vulcan, tá? Ela tem mais torque, mas ela é mais pesada também, né? Agora vamos voltar por aqui mesmo, pegar o mesmo trajeto de volta. Olha como o motor dela vibra, cara. Olha aí, olha aí. E isso é legal, cara. Isso eu acho muito massa nas Harley. Essas mais novas aí, que praticamente não vibra nada, parece que perdeu a graça, cara. Parece que o lance dela é isso aqui, ó. É tu acelerar e o motor parece que vai sair do quadro da moto. Seguinte, qualquer acelerada, a pedaleirinha já raspa no chão. Raspa bem fácil.
E o banco dela não te dá sustentação, né? Então tu tá toda a vida escorregando para trás, aí o motor é mais forte. É bem engraçado. Mais uma subidinha. E a galera não vê muito de motoca, o pessoal vê mais de bike, caminhando. Aí daqui pra lá não passa de moto, só de bike, de pé. E aqueles prédios que vocês estão vendo lá, ó, lá no fundo, é Balneário Camboriú. Pra cá é Itajaí. Então bora, vamos continuar o rolezinho. Vocês estão vendo a praia meio vazia porque o dia não tá muito bonito, cara. Porque se tivesse um dia massa, um dia de sol, isso aqui tava socado de gente. Provavelmente a estrada aqui estaria até parada e a gente ia ter que passar pelo cantinho. Aqui mesmo na pandemia, mesmo com pandemia, tudo tá sempre cheio de gente. Difícil, não. Isso aí, rapaziada, acho que já deu pra gente curtir. Legal aqui o rolezinho pelas praias aqui de Itajaí. Vou fazer também pelas praias lá de Balneário Camboriú também. A gente até já passou lá em um vídeo com a Road King, mas vou fazer com mais detalhes, parando, mostrando pra vocês outro rolê legal lá. De hoje vai ficando por aqui, muito obrigado por quem ficou até o final. Não esquece aí de deixar aquele like, se inscrever no canal da Soul Riders e acessar o nosso Instagram, que tá na descrição desse vídeo. Valeu, rapaziada, um ótimo final de semana a todos e até o próximo vídeo, valeu!